If you're looking for somebody to hold you tenderly, time to open up your eyes, boy. Tell me what you see. As the world turns round and round, one thing is for certain. Separada. Já tava caminhando. Qual é a cidade? Então, eu amo Itapema, tá? E é um site que você pode acessar no Facebook, no Instagram. Itapema, tá, turistas? São os primeiros, né, que já estão chegando aí. Feliz Natal, feliz Ano Novo pra todas vocês.